pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, né, gente? Espero que todos estejam bem. Hoje o Nino tá com mais uma receitinha aqui deliciosa, um lanchinho aí para você estar fazendo. Vamos lá, nossa receita? Bom, gente, aqui eu coloquei uma pitadinha de sal e uma pitadinha de açúcar, tá bom? Vou estar acrescentando aqui um ovo, ó. Vou dar uma mexidinha. Vou estar acrescentando aqui 2 colheres de sopa de margarina ou manteiga, tá? Só 2 colherzinhas de sopa, tá, gente? Vou estar acrescentando aqui 1 xícara de farinha de trigo. Essa xícara minha aqui é de 250, tá? Meia xícara de leite. E meia colherzinha de fermento em pó. Meia colherzinha de sopa, tá, gente? Fermento em pó. Mexe bem. Pronto, gente, eu mexi bem. Se caso a sua massa ficar muito dura, gente, vocês acrescentam mais um pouquinho de leite, tá? Ó. Aqui eu tenho uma forminha, tá? Uma forminha de pizza. Vou estar acrescentando essa massa aqui dentro. Aí, eu passei manteiga, tá? Na forminha e farinha de trigo, tá, gente? Agora eu vou espalhar aqui, ó. Espalha bem, tá, gente? Ó. Agora, gente, eu vou estar levando ao forno por uns 15, 20 minutinhos, tá? Só para poder dar uma firmadinha aqui nessa massa, que a gente vai voltar de novo pro forno, tá bom? Então, eu vou levar lá, daqui a pouquinho, quando inteirar uns 15 minutinhos, eu volto e mostro para vocês, tá bom? Até daqui a pouco. Pronto, gente. Deixei 15 minutos aí, gente. Ó, vocês enfiam o galfinho assim, ó. Tá, ó. Se sair seco, ó, é porque já está bom, ó. Tá vendo? Deixa só uns 15 minutinhos, tá, gente? Não deixa muito, não, porque vocês vão voltar pro forno novamente, tá bom? Pronto. Agora, gente, vamos rechear, né? Vou colocar aqui um pouquinho de molho de tomate pronto, tá? Vou dar uma espalhadinha aqui.
Vou colocar mais um pouquinho, tá, gente? Aí é a gosto. Aí vocês podem estar recheando o sabor que vocês quiserem, tá? Eu vou rechear aqui do meu sabor. Você recheia o sabor que vocês desejarem, tá bom? Vocês é que mandam. Ui. Vendo, gente, como tá ficando bonita? Ó. Se quiser colocar mais, pode colocar, viu? Pronto, agora vamos acabar de rechear. Aí, gente, eu vou colocar aqui por cima. Presunto, tá? Botar presunto, ó. Se vocês quiserem colocar fatiado ou ralado, pode, tá? Vou colocar assim inteira. Vou estar colocando agora mussarela. Ah, Nini, não gosta de mussarela. Coloca outra coisa, gente. Tá bom? Bem facinha a massa de fazer. Vocês viram aí, tá? Ó, vou colocar aqui a mussarela inteira também. Aí é o tanto que vocês quiserem fazer de queijo. Quiser colocar bem pouquinho, coloca. Quiser colocar ralada, coloca em pedaço, tá bom? Colocar aqui mais um pedaço aqui. Mais um pedacinho aqui. Agora, gente, eu vou colocar a calabresa, ó. Tá? Se você não quiser a calabresa, não precisa também, viu? Ó. Pode colocar bastante, se vocês gostarem. Ó. Vou colocar aqui uns carocinhos de azeitonas. Ó. Só para dar um charme. Agora, gente, eu vou jogar um pouquinho de orégano por cima, tá? Olha só, gente, como ficou linda, viu? Ó. Agora, gente, eu vou levar de volta pro forno, tá? Pra massa acabar de cozinhar, porque eu só dei uma pré-cozida nela, tá bom?
pré-assada, né? Pré-cozida, não sei. E agora eu vou acabar de assar ela, tá bom? Vou levar o forno de volta. E eu vou ver o tempo que ficou. Daqui a pouco o Nini volta. Olha só que linda que ficou, tá bom? Beijo, gente. Oi, gente, estamos de volta. Tá aqui, gente, ó, nossa pizza. Olha como é que ficou, ó. Dá pra ver direitinho? Vou cortar aqui pra vocês verem como é que ficou, tá bom? Oi, gente, estamos de volta. Olha, gente, como é que ficou, ó. Tá vendo, ó? Ficou bem fininha a massa, ó, tá? Tá cortando aqui pra vocês verem como é que ficou, ó. Olha aí, gente, ó. Ó a massa, como é que ficou, ó. Ó. Comer aqui pra vocês, pra mim, ver o sabor, tá? Ficou ótimo, viu, gente? Delicioso. Menino. Opa. Ficou bom mesmo. Ó. Queijinho. Tá aí, gente. Nossa receitinha de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Tá? Deixa o seu like. Se inscreve, tá bom, gente? Um beijo, tá? Até a próxima. Beijo, gente. Tchau. Obrigada.